Gente, é aqui, ó, The Duck Bill. Ah, chegamos, chegamos, ó, The Duck Bill. Eu acho que é aqui, ó, atrás desse. Aí, isso aqui, ó. Então, The Duck Bill, o melhor cookie do Brasil. Vamos ver se realmente é o melhor cookie do Brasil. Vamos saborear e experimentar. Vamos ver. Eu já escutei muito bem falar muito bem dele. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, Pietro Luiz, vamos ver. No donut há muito tempo, eu escolhi assim divina. Ó, é macio, super, hiper, hiper macio. É muito macio. Gente, olha o tamanho desse coração com Nutella e banana. Deve ser muito bom. Eu ainda não provei, mas deve ser bom. Lid, aprovado esse cookie aqui? Muito bom, né? Uma qualidade. Uma qualidade excepcional, o negócio é fresquinho, uma coisa assim. Gente, deixa que tava muito bom. Muito bom, vale a pena, vale cada centavo, realmente. Vale a pena, pessoa... humilde like. Uma vez a outra pessoa sai, mas isso aqui vale a pena, realmente. Quem tiver em alguma na tua cidade um desse, pode realmente vir, porque é top. É top, né? É top, né, galera? Aprovado, nota. Nota? 10. 10, aprovado. Gente, é o Luigi. Se tiver.